Nossa, Luiz Movit chegando com mais um vídeo no canal Leivis. E galera, é o seguinte, estamos de volta aí no ETS2 pra gente estar fazendo mais um vídeo muito top pra vocês, certo? Dessa vez trazendo mais um mod diferenciado. Caso, galera, vocês tenham perdido algum tipo de viagem, algum tipo de entrega que a gente fez aqui no nosso jogo, eu só deixei na playlist completa aqui acima nos cardzinhos, beleza? Então passa aí nos cardzinhos que tem tudo completinho. Quero também pedir para vocês que não se esqueçam de estar deixando aquele like, porque o like de vocês ajuda demais aqui, certo? Deixa um comentário também do que vocês acharam desse mod, beleza? E quero convidar também vocês a fazer parte do agora nosso Seja Membro, né? Você se tornando membro Leivis, aí você vai ter vários benefícios aqui no nosso canal e também principalmente nas nossas lives, beleza, turma? Então hoje, galera, tamo aí com esse Veco Eurostar, beleza? Bem diferenciado pra vocês. Mais um mod gratuito que eu tô trazendo, certo? Muito top mesmo. Ele pode ser tanto na quinta roda ou nesse estilo que a gente tá aqui, né? O estilo rígido aí. Deixa eu mostrar pra vocês desse outro lado aqui, que tá mais claro, né? Ó, tem uns tanques aí, bem top. Lembrando que esse aqui é um Eurostar de 500 cavalos. No caso aqui, eu estou utilizando uma transmissão até com 6 marchas, beleza? Mas você pode estar colocando 10 marchas, 12 marchas, várias marchas aí. E também estamos aqui no articulado. Você pode estar utilizando ali na quinta roda, só com a primeira carga ou com duas cargas assim, ó, no reboque articulado. Beleza? Aqui, ó, tem o King of the World, muito top mesmo. Lembrando que se você tiver a DLC de acessórios aí, certo? Para caminhões, você também pode estar colocando muitas outras coisas aqui. No meu caso eu não tenho, mas mesmo assim eu consegui colocar bastante acessório neste caminhão. Deixa eu mostrar para vocês a parte de dentro aqui dele. Olha só, tá bem top. Deixa eu ligar aqui, deixar ligadinho. Bem top, é bem antigão, certo? Bem antigão, mas é bem qualificado, bem legalzinho, bem bonitão aí. Tem as cortinonas aqui, ó, para separar ali, para fechar na hora que o cara for dormir ali. O freio dele fica aqui no maneco, né? Aqui, ó. Olha só, tem ali alguns acessórios que, como eu falei pra vocês, também vale pro acessórios de cabine também, se você tiver. Você consegue colocar muita, mas muita coisa aqui, ó. Muitas coisas dele vão ativar se você tiver a cabine, os acessórios, né? Deve ser de acessórios pra cabine e também na parte de fora. Vamos tá carregando aí paletes vazios, 15 toneladas para Pskov. Pskov, deixa eu mostrar mais ou menos aqui no mapa onde a gente, onde nós estamos, né, ó. Estamos aqui nessa parte aqui de cima do mapa. Vamos estar saindo aqui de Tartu e vamos andar 151 km até Pskov, uma cidade que a gente vai estar conhecendo, uma nova cidade aí a gente vai estar descobrindo. E também essa região aqui é nova para a gente estar explorando, beleza? Lembrando, galera, que eu conto com o apoio de vocês para quem puder estar assistindo até o final, isso ajuda demais. E eu quero lembrar para você que é novato também, que sempre a gente tenta fazer o máximo de simulação aqui no nosso jogo, né? Deixa eu puxar o freio de mão, tirar o freio de mão, na verdade. Beleza, abre a janelinha aqui, abre a janela lá do outro lado também, ó, certo? E eu espero que vocês curtam a nossa viagem aí, como eu falei, sempre com simulação, máximo de simulação, mas também, galera, de vez em quando eu vou estar colocando na câmera 2 aí, pra gente estar aproveitando os locais, beleza? Enquanto a viagem vai rolando, a gente vai batendo um papo aí e vocês também vão curtindo a simulação aí, beleza? Pra cá. Ai, meu bom, muito obrigado. Vou tá saindo pra cá, pra direita. Beleza. Tem que abrir bem aqui, né? Espaço é pequeno ali pra manobrar. Valeu, tio. Mas vamos seguir, né? Então, só relembrando pra vocês aí, esse caminhãozinho aqui, ele tem 500 cavalos, certo? 500 cavalos aí, você pode estar colocando bem mais, você pode estar colocando bem mais, beleza? Então, fica a sua escolha aí, o tanto de a cavalaria que você vai colocar, certo? Beleza? A cavalaria aí é com você e também... No caso aqui, eu coloquei uma transmissão de 6 marchas, porque geralmente quando eu pego o caminhão rígido, eu gosto que ele fique com 6 marchas, tá? Com 6 marchas aí, pra trazer mais um pouco da realidade. E também, galera, como é que se diz? Mas você também pode estar colocando até 12 marchas, 10 marchas, beleza? Então essa questão aí vai ficar
a sua escolha, beleza? Você também pode estar colocando ou só no rígido ou na carga articulada, como é o que a gente está aqui, né? Ó, na carguinha articulada é o jeito que a gente está aqui, beleza? Então, tudo funcionando direitinho. É isso, né, galera? Essas informações aí. Esse aqui é o Vectro Eurostar, tem outra versão dele também, que vem junto com o mod. E caso vocês queiram fazer o download, os links estão na descrição do nosso vídeo aí, beleza? Vamos lá, 150 e poucos carros pra gente estar rodando. Que bom, hein? Agora são, deixa eu ver a hora aqui, são exatamente 4h38, né? Dá segurada aqui. Aqui na frente a gente vai virar ali à esquerda. O tempo já vai ficando mais escuro, né? Mas tá valendo, hein? Sempre lembrar que a gente está com a carga rígida ali articulada, né? E a partir daqui, galera, se eu não me engano, ali já são regiões que a gente está explorando, beleza? Regiões que a gente vai estar explorando aí. Então vamos lá, né? Essa primeira parte aqui, a gente já viu que é uma região bem preservada aí, área florestal. Ó, bacana. Lembrando que eu tô jogando pelo World of Trucks, então a gente fica limitado ali nos 90, né? Fica limitado nos 90 quilômetros aí, né? No caso, se você joga no American Truck Simulator, você fica limitado a 65 dias. Jogo no World of Trucks, galera, pra poder estar realizando as coisas aqui por lá, certo? Vou ficar pronto. Segurado aqui. Será que a gente pode passar? Vou entrar aqui. Vai entrar, hein? E aí, tio? Para, tio, anda, não tem jeito. Só é meio devagar, tio. A galera é meio devagar, tio. Seguindo, né? Aí que esse mod está funcionando tanto na versão 1.42 quanto na versão 1.43, beleza? Olha o sofrimento. Top, hein, galera. Estradão aqui, ó. Totalmente aí. Uma área preservada aqui, eu acho. Ó, aqui já tem uns campos aí, ó. Uma plantação e tal, tá vendo lá? Área rural, né? Fazendinha pra cá. Mas é mais mato mesmo. Tipo, eles abriram a pista aqui. Foi, foi. Um pouco mais de bordo. Ó,
que já vai entrar, hein? Vou levantar um pouquinho a janela aqui. Beleza? Janelinha fechadinha. Pra vocês verem como é que fica o som com a janela fechada, né? Somzão aí do bruto com a janela fechada. Lembrando que todos os mods que eu tô utilizando, tô deixando na descrição pra vocês. Ali pra cá, passar num tipo de inspeção aqui, né? Espera aí, eu espero que a gente não fique preso, né? Porque geralmente a carga acaba ficando presa ali, né? A gente vai ter que passar rápido, hein? Geralmente a carga fica presa nessas cancelas aqui, galera. Quando a gente tá vem com esse tipo de mod aqui, a carga fica presa, hein? Tá, vamos dar um jeito aí, vamos lá. Esperar ele passar pela inspeção aqui. Vambora, né? Garoto, o peso não, hein? Deu pra passar, hein? A gente vai estar entrando numa área preservada aqui agora, se eu não me engano. Por isso que tem essas cancelas aí, né? Mas creio que a gente já esteja chegando, hein? Ó, tem outro aqui. Tem outro aqui. Mais um aqui, hein, galera. Pra sair agora, né, da área rural. Vamos ver se a gente consegue adiantar bem rápido também, né, pra gente não ficar preso aí. Já fiquei preso carregando esse tipo de carga aqui, galera. Já fiquei preso assim, sabe? Por isso que a gente tem que ser rápido, hein? Inspeção aí. Vambora. Aê, garoto. Dessa vez não fiquei preso não, hein? Já fiquei preso ali, galera. Já fiquei preso ali, pode crer. Pode crer que eu já fiquei preso ali, galera. Esperar o tio decidir o que ele quer aqui. É lento, hein? Os caras aqui é lento, hein, meu amigão. Vai ficar o dia todo aqui, ó. Vai ficar o dia todo ali, cara. O cara não bota pra cima um caminhão grande desse, cara. O cara vai ficar o dia todo aqui. Aí. Ele ia ficar o dia todo aqui. Falta pouco agora, hein, galera. Não dá pra passar, né? Agora aqui já dá, hein. Ali na frente.
pistão lenta aqui. Lá vai. Eita, nós, hein? Tô vendo a ajuda, cara. Ah, estamos chegando, hein? Caraca, eu vou ir mais ou menos o local da entrega ali. Pitscove descoberta. No caso, a gente vai lá na frente, né? Cidadezinha bonita aqui. Eita, Leibs. Quase que a gente não para ali, hein? Quase que falta freio. Quase que falta freio ali pra nós, hein, galera. Já chegando aqui, vai fazer entrega. Deixar os luzão já ligados aqui, né? Já tá ficando de noite. Ô tio, ajuda nós, tio. Chegamos aqui na entrega. Beleza. Vamos fazer normalzinho aqui mesmo. Normalzinho que não é tão normal assim, né? Normalzinho que não é tão normal assim, né? Vídeo os caras colocar mais pra frente, não. Onde os caras colocam? Desenrola, hein? Desenrola, garoto. Esse negócio com a gente não. A gente desenrola, hein? Aí. Show de mão aqui. Beleza? Liga o bruto. E vamos pra entrega, hein? E é isso aí, galera. Finalizamos mais uma entrega, finalizamos mais uma viagem. Eu espero que vocês tenham gostado, eu espero que vocês tenham curtido. Não se esqueçam, galera, de passar na descrição que os links estão todos aí, caso vocês queiram fazer o download dos mods que eu utilizei hoje. Também quero lembrar para vocês que deixem aquele like, o like de vocês fortalece demais. Comentem o que vocês acharam desse mod, da viagem, beleza? Não se esqueça também de estar me seguindo nas redes sociais que estão aparecendo. É, de estar se inscrevendo no nosso canal aí, pra gente estar chegando o mais rápido possível nos 3 mil inscritos. Eu vou ficando por aqui, um abraço, fiquem com Deus e Levismovich saindo.